Olá, mercado pecuário no ar e procura-se criadores e confinadores que tenham animais tipo exportação. Com o consumo interno patinando, reduzindo o dia a dia, a indústria desacelerou as compras essa semana para reavaliar os estoques e também o atacado. A baixa oferta de animais ajuda a manter os preços estáveis na maior parte das praças pecuárias. Mas quem tem animais jovens com menos de 30 meses e com bom acabamento sai na frente. O boi China tem garantido uma remuneração, um prêmio, em torno de R$ 15 a mais pela arroba. E as exportações deverão sustentar os preços do boi em 2022, não só por causa da China. É que a carne brasileira conta com o melhor preço no mercado internacional, vamos dizer assim. A desvalorização do real torna ainda mais interessante para o comprador. A arroba brasileira é cotada hoje a 62 dólares. A Argentina vende por 68 dólares. Já a arroba produzida nos Estados Unidos sai por 73 dólares e a arroba da Austrália custa 109 dólares. Entre os principais exportadores mundiais de carne bovina, o Paraguai aparece abaixo do Brasil, com a arroba cotada hoje a 56 dólares. Só que a maior parte dos insumos também são cotados em dólar, né? Os grãos, por exemplo. Com a quebra da safra brasileira provocada pela estiagem, os custos de produção nesse primeiro semestre vão ficar mais altos. Para falar sobre esse assunto, a gente recebe o agrônomo César de Castro, que é especialista em mercado agropecuário. Esse pecuarista, para fazer um animal bem terminado, ele depende da ração, ele tem que fazer uma terminação mais intensiva no final. Qual que vai ser o impacto para esse setor? O impacto certamente vai ser margens mais apertadas, né? Os produtores, embora um pouco machucados aí do último trimestre do ano passado, tem gente que roda o confinamento o ano todo, isso não vai mudar. Só que o custo de confinamento ele vai continuar elevado, né? Poderia cair um pouco se desse tudo certo, com a safra de grãos, não vai. Alguns estados a situação é um pouco melhor, mas no geral, no Brasil todo, né, os preços subiram. Você tem milho mais barato em regiões que choveu bem, o caso do Tocantins. Mas não é uma demanda enorme, né, das regiões que foram penalizadas. Então, na prática, os preços da ração vão continuar caros aí, do concentrado não vai ter saída. Então, o confinamento vai ficar mais caro, e o que exige um boi gordo mais elevado. Tá, esse boi aí de 335 fica muito apertado aos preços atuais de ração. Então, algo tem que acontecer, né? O confinador ele não vai se motivar muito se o resultado for muito apertado. Principalmente depois de um final do ano bastante traumático, né? Então, vai ser muito importante aí o planejamento. Uma das alternativas, não é para todos, né? Mas é um pouco ajuda, é produzir o próprio milho, né? E não comprar a preço de mercado aí quase R$ 100 aqui em São Paulo a saca. Então, quem produz o milho tem um custo de ração mais baixo. Mas é muito importante fazer os cálculos e se planejar e principalmente travar o boi na hora que a conta fechar, para que a operação não dê problema, né? Porque o spread está muito muito curto aí, muito apertado. Qual que deve ser então a estratégia nesse momento? Nós ainda achamos que tem condição da safrinha ter uma boa performance esse ano. O que, se ocorrer, né? Se der tudo certo, plantio na hora certa e o clima é favorável no desenvolvimento do milho, a gente pode ter uma grande oferta de milho no segundo semestre. Então, os confinamentos podem ficar muito mais interessantes no segundo semestre, se o boi continuar com esse cenário que nós conversamos aqui, né, uma boa exportação, sem embargo, nenhum problema, e a exportação e a oferta relativamente contida, o preço do boi se sustentando e, eventualmente, a ração um pouco mais barata. Então, pode ficar bem mais interessante no segundo semestre. Agora, tem gente que obviamente vai ter que operar no primeiro semestre também. Então, certamente o negócio é mais difícil, né, no primeiro semestre. Primeiro, porque tem a safra de boi, a sazonalidade, ela muitas vezes ela é soberana. Então, a gente vai ter mais descarte de vaca no devido momento, os meses de março aí, depois vamos ter o final de safra ali, maio, junho. Isso tem seu peso aí na oferta. E o grão vai ficar muito caro. Então, as duas pontas aí, né, tanto o preço quanto os custos, são piores, né, vistos de hoje para o primeiro semestre do que para o segundo. Então, não dá para condenar a safrinha e dizer que o ano está perdido, de maneira alguma. Acho que ainda temos condição de ter
uma safra de milho bem melhor aí, entrando no segundo semestre e ajudando a organizar um pouco esse quadro aí que está muito complicado para os próximos 3 meses. Vai ser muito, muito diferente o segundo semestre. Eu acredito que ali, sim, a gente pode ter um cenário bem mais favorável, né, para o produtor de boi. Qual a sua expectativa para 2022 quando a gente fala em pecuária de corte por causa disso? Ajuda a esse quadro ficar positivo, né, para o produtor de boi, o fato de que a oferta ainda está relativamente contida, o bezerro está caro relativamente, né, historicamente falando, o que não tem um ambiente para um descarte de fêmeas elevado e o que acaba não contaminando, aí, gerando muita oferta de carne. Então, as coisas se equilibram com uma oferta menor e uma boa demanda de exportação, o câmbio favorável, o Brasil barato em dólares. Então, acho que os pilares seguem positivos. Agora, é claro que a operação vai ficar mais cara, tá? Os custos, não só os custos de ração, mas combustíveis, energia, tudo inflacionou muito. Então, exige mais ainda cuidado redobrado aí dos produtores com os custos e, obviamente, quem é confinador, que aí acho que tem que fazer muita conta mesmo, tomar bastante cuidado com a operação, porque o cenário ficou mais hostil, né, assim dizendo, do ponto de vista dos grãos. César, muito obrigado pela sua presença aqui no Mercado Pecuário. Foi um prazer. Até a próxima. DBO Entrevista desta semana recebeu o presidente da Associação Nacional de Criadores, que falou sobre o crescimento dos registros em 2021. Hoje em dia teve uma grande expansão, atingindo várias regiões do país, e hoje estamos presentes em 16 estados brasileiros. E este crescimento está alicerçado basicamente no cruzamento industrial entre raças europeias e raças seguinas. Obviamente, um cruzamento que tem dado muito certo. E, consequentemente, a que tiveram maior incidência no número de registros são Aberdeen Angus, Devon, Charolais, Hereford e Canchim. A associação tem 33 raças bovinas catalogadas no Brasil. A melhor visão do mercado, análise dos principais consultores, é informação à sua mão diariamente e de graça. Só aqui no Portal DBO. Obrigada pela sua companhia e a gente se vê.